cultural. Deixa eu falar. Estamos aqui com o Zé Rieira, que vai falar agora do evento que vai ter amanhã, Intervenção Urbana. Pode falar, Zé Rieira. Olha, eu fico muito grato de ser prestigiado por esse grupo maravilhoso que está com vocês aí, prestigiando a gente. Espero que tudo vai sair muito bem e essa pintura vai trazer muita coisa boa para a gente, não só para mim, como para todos. Vai formar um grupo de felicidade para nós. Isso inspira muita coisa boa para o Beco Cultural, que é nosso aqui. Nosso, que eu digo, é do povão. E essa pintura amanhã vai ficar bem melhor do que todos, porque vai vir todos os artistas, uma maioria dos artistas que está escalado já para vir para cá. Uhum. Eu espero que isso aí vai ser maravilhoso. E vai cada deixar sua marca registrada ali para a gente ficar na cultura do nosso Rio Grande do Norte. Olha, você vê esse espaço maravilhoso que nós temos aqui. Nós não podemos deixar faltar mais nem um pouco de festa para nós aqui. Sempre, cada show que tem aqui anima a rua, anima o pessoal da rua e demais gente que vem prestigiar na nossa casa aqui. E eu sou um deles que trabalho, dou tudo de mim para corresponder com esse povão maravilhoso que está perto da gente. Fico muito grato por tudo que acontece dentro da casa. E através do professor Lesso, com essa pintura que ele vai trazer para nós aqui, vai muito mais, ficar muito mais alinhado para nós. Junto com o conjunto em peso, nós, em casa aqui. E o Bar de Zé Rieira está aqui à disposição de todos. Não é só meu, é nosso. Nosso trabalho que a gente faz no dia a dia. Eu, como de sempre, trabalhando muito, eu gosto do meu trabalho, zelo. É simples, mas é gostoso. Eu sempre sei fazer as coisas da melhor maneira possível. Espero que todo mundo fique feliz através dessa festa da manhã e outras festas e outro show que vai ter mais aqui pra gente. O povo que vai vir amanhã, o que é que vai ter de tirar gosto, assim, de bom que o senhor vai vender? Olha, e amanhã nós vai inspirar muita coisa. O que eu sirvo aqui na casa sempre é carneiro, galinha, bife de panela, picado, esteca de porco, peito de frango, peixe frito, até peixe cozido tira também e vai dispondo por aí. Olho, você tá querendo? A boca só tá quente, Zé. Não tem nada de fechar o olho aqui não, é olho aberto. Tem olho arregalado. É, não tem nada de fechar o olho. Entendeu? Pronto, Zé.